Antes de uni-los em matrimônio, eu tenho 3 perguntas a fazê-lo. E a resposta tem que ser sim. Se for não, você foi ao casamento, tá? Então, é de livre e espontânea vontade que vocês dois estão casando? Sim. Sim. Like a skimming star waiting to be thrown back to you.